O presidente Jair Bolsonaro deu posse nesta terça-feira aos novos ministros da Casa Civil e da Cidadania. O ex-ministro Osmar Terra reassumiu o mandato de deputado federal. O presidente Jair Bolsonaro deu posse aos ministros Onix Lorenzoni, que foi transferido para o Ministério da Cidadania, e Walter Braga Neto, que assume a Casa Civil. Encaro o desafio de coordenar e integrar as ações governamentais com entusiasmo e a dignidade que sempre me acompanharam. Ao longo da minha trajetória profissional. Depois da posse, o presidente se reuniu com um grupo de ministros para acertar o texto final da reforma administrativa, que mudará as regras dos servidores públicos. O projeto deve ser enviado até sexta-feira para o Congresso. Bolsonaro assinou ainda o decreto que cria o programa Brasil Mais. Coordenado pelo Ministério da Economia, o projeto deverá alavancar pequenas e médias empresas.